creme de ricota que eu tanto falo pra vocês é esse aqui que eu uso, o da Presidente Light. Gente, ele é maravilhoso. Eu sempre pego esse potão de 380, que dá pra 2, 3 semanas, e é incrível. O sabor é ótimo e durou horrores. E o nosso cafezinho da manhã ficou assim. Geminha mole. Ai, gente, que delícia. Buenos dias, mi gente! Segundamos, feriado! Gente, se tem coisa melhor que feriado em segunda e em sexta-feira, a gente desconhece, né? Nós, trabalhadores CLT. Ai, gente, feriado é muito bom quando cai numa sexta e numa segunda. Porque quando cai na quinta, sempre corre o risco de você não folgar. Não emendar. Como a gente conversou na live ontem, eu quero fazer uma coxinha fit hoje, uma receita de coxinha fit. Mas para fazer essa receita, eu preciso de frango. E eu não tenho frango, então falei para vocês que hoje eu ia ir lá na Swift, que fica aqui no meu bairro, só que não é muito pertinho, tipo, é no meu bairro. Mas eu tenho que andar umas 4, 5 quadras pra chegar. Aí coloquei até uma roupinha de exercício pra eu poder... Que eu vou ir andando, né? Mas assim, mesmo... Como é aqui no bairro, mesmo que eu quisesse ir de qualquer outro, sei lá, transporte público, não teria. Então, é andando mesmo. Então, coloquei meu tênis bonitinho, passando meu protetor... Lembrando que protetor mesmo, se você ficar em casa, você tem que passar, viu? Não tô passando só porque eu vou sair, não. É porque eu tinha feito metade do skincare, parado pra fazer o café da manhã. E agora fazer a outra metade. Então, vou ir lá agora. Agora são quase meio-dia, que eu acordei tarde, eu acordei 10 horas. E aí, dei uma enroladinha, mexendo no TikTok. E agora eu vou ir lá. Aí eu vou ir. Quais são os planos para hoje, Fernanda? Eu vou ir lá, vou voltar. Aí eu coloquei roupa agora para lavar. Passando isso aqui, eu vou colocar uma blusa, né? Eu não vou de top. Mas mesmo assim. E eu sempre passo aqui, gente, na minha nuca. Porque como eu vou sair no sol, quando eu tô dentro de casa, não. Mas como eu vou sair no sol, e tá um leve sol. A máquina. Máquina vai atrapalhar vocês de me escutarem, será? Acho que não, né? Ai, que sol bonito, ó! Esse é o máximo de sol que entra aqui dentro de casa, mas olha. Deixa eu passar aqui, ó. Então, como eu estava dizendo, os planos são: eu vou voltar, vou deixar o frango descongelando, porque lá os frangos vende tudo congelado, mas eu vou comprar frango desfiado já. Aí vou deixar ele dar uma descongelada por umas 2 horinhas, tempero e começo a fazer. Com licença, avião. E aí começa a fazer a coxinha, e aí enquanto isso ele vai descongelando, eu vou me maquiar, porque eu quero gravar alguns vídeos pro TikTok,
Preciso terminar de editar o vídeo do Diário da Dieta para postar hoje às 19 ou às 18. Vida corrida, né, queridas? É isso mesmo. Bom, deixa eu colocar a blusa. Preciso descer com lixo também, porque como é feriado, domingo e feriado, o pessoal não passa pegando lixo. Porque todo dia de noite você deixa o lixo na porta e aí o zelador, o funcionário do prédio, não sei quem exatamente faz isso, passa e recolhe. Mas domingo e feriado não passa recolhendo. Então eu preciso, hoje é segunda, eu tenho um lixo de restante, né? De sábado, domingo, então eu preciso levar e aproveitar que eu vou descer e já vou fazer isso. Simbora, simbora. Comprar frente. Compramos na Swift 2 quilos de filezinho sassami. Gente, eu não comprei desfiado, que era a minha intenção, era pegar um desse e um desfiado. Porque a máquina continua trabalhando, né? Desculpa o barulho. O desfiado de 400 gramas tava 19 e pouco, 20 reais. Mais caro do que esse aqui, que é 1 quilo. Que esse aqui tá 14 e pouco, 15, vai. O outro tava 5 reais mais caro e era 400 gramas, só porque já era desfiado. Aí falei, não, não, não. Resolvi pegar dois, eu vou tirar uns 3 ou 4 desse, deixar descongelando por umas 2 horas e aí eu desfio ele e faço o que eu tenho que fazer. Peguei um saquinho desse de champignon congelado. Gente, eu amo champignon. Tava 7 e pouco. E, lógico, um pacotinho de pão de queijo. Se você nunca experimentou o pão de queijo da Swift, gente, é muito gostoso. Tem esse normal e tem um de parmesão também, que é muito bom. É realmente muito bom, eu gosto. Real oficial. E aí, só isso aqui, só essa palhaçada, ficou 50 conto, gente. R$49,92. Quer ver quanto que eu paguei no champignon? Ó, R$7,98. Ah, o sassami, na verdade, é 16, né? É R$15,98. E o pão de queijo é 10 reais. Eu acho que pelo valor que geralmente é pão de queijo, eu acho que o valor de 10 reais por esse pacote de 400 é ok. Não, não tá fora da realidade. E é bem gostoso mesmo. E aí, eu passei na farmácia, que é caminho da Swift, e peguei um negocinho pra unha. Que é de parar, sabe quando você machuca e começa a sangrar? Porque eu fui fazer minha unha no sábado à noite, e aí machuquei, tá vendo aqui, ó? E essa pontinha aqui, ó, esse machucadinho aqui, não parava de sangrar. Tanto que você tá vendo em volta aqui, ó, tá até escuro. Não parava de sangrar de jeito nenhum, de jeito nenhum, de jeito nenhum. Aqui também eu machuquei, aqui também eu machuquei. É, porque essa mão aqui é a minha mão que de controle, né? Eu sou canhota. Então, a unha dessa mão fica sempre uma maravilha. Mas essa aqui fica sempre uma bosta, porque eu não sou destra, né? Eu sou canhota. E é isso, aqui não parava de sangrar, não parava de sangrar. E eu não tinha o pozinho pra fazer parar de sangrar. E aí eu lembrei a caminho e peguei esse aqui da Nides. Nunca usei, vamos ver se é bom. E aí, com certeza, eu vou descobrir da próxima vez que eu fizer. Porque sempre que eu faço minha unha, essa mão aqui se lasca, coitada. Enfim, essas foram as comprinhas. Eu vou deixar esses aqui descongelando um pouco, enquanto eu vou fazer o restante das coisas. Ok, povo. Eu já editei o Diário da Dieta, que eu vou soltar hoje. E aí, tomei banho, coloquei uma roupinha e vamos fazer o frango, vamos colocar a batata para cozinhar pra gente fazer a nossa receitinha. Nossa coxinha fit. Ó, já coloquei as batatas pra cozinhar e o frango também, pra ele cozinhar. E aí eu vou desfiar ele depois. Enquanto isso, eu vou dar um jeito na louça do café da manhã.
o frango, acabei de fazer um teste e ele já tá bom pra desfiar. Já vou desfiando ele. A batata, ele tá dura que só ainda. I'm worried about it right now. Keep your dreams alive, 1999 euros. Tá, o que a gente vai colocar de tempero? Colorífico, que é coxinha, né? A gente quer um frango bem laranjinha. Então vamos colocar colorífico. Vamos colocar sal, pimentinha do reino, orégano. Refogar os temperinhos. Como eu tô fazendo só pra mim, ó, aqui tem 160 gramas de frango desfiado. E aí, pra batata é a mesma medida, viu, gente? Então, depois, quando a batata estiver pronta, eu vou pesar 160 gramas de batata também. Olha que lindo o nosso frango. Vou experimentar. Eu vou acertar mais um pouquinho no sal, porque eu coloquei bem pouco. Então, dá uma acertadinha no sal. E aí, agora, eu vou vir com a salsinha e um restinho de cebolinha que eu tinha, que agora acabou. Olha, gente, que lindo! Ai, eu sou muito cozinheira, né, queridos? Masterchef, ela. Ai, tá muito bonito. Deixa eu experimentar. Nossa, ficou muito bom. Gente, por que eu não tenho o costume de fazer frango desfiado? Alguém explica pra mim? Passar a fazer mais frango desfiado. Nossa, ficou uma delícia. Bem temperadinho. Bom, é isso. Agora a gente vai deixar, é pra deixar aqui esfriando. E aí agora a gente vai para as batatas. Já descasquei as batatas, agora é só amassar bem amassadinha. Pronto, já tô com a batata amassadinha aqui. Tem 500 gramas de batata cozida. Gente, eu acabei errando na hora de cozinhar e não ter pesado a batata antes, mas deu 500 gramas de batata e como eu já tinha cozinhado e eu já tinha amassado, eu acabei usando tudo. Aí eu usei 160 de frango e 500 de batata, mas é demais, é muita batata, não precisa de tudo isso. Se você fizer a mesma quantidade de batata com a mesma de frango, vai ficar mais gostoso porque vai ter bem mais frango. Assim, deu super certo, gente, ficou uma delícia, mas da próxima vez eu vou pesar antes de cozinhar a batata, vou ser mais inteligente, mas deu certo. É só pra ressaltar isso pra vocês, tá? Que na receita original é a mesma proporção de frango, é a mesma de batata. E aí, vai entrar um ovo batido. E aí, mexe tudo. E aí, a mulher fala que é pra primeiro mexer com a espátula. E aí, depois a gente entra com a mão pra ir moldando. Tá, vamos ver. Ai, tem que fazer esse processo aqui, gente, com ele gelado, tá? Não faz com ele quente. O meu tá morno. Acho que ele tinha que estar mais gelado pra ficar mais durinho de fazer. Bom, vou fazer este primeiro com queijinho.
parecendo uma coxinha? Tá, não tá? Nesse aqui eu vou colocar ricota. O ruim da ricota é que ela é mole. Acho que talvez eu tivesse que ter congelado uns pinguinhos de ricota, sabe? Que nem quando a gente vai fazer brigadeiro recheado, que aí congela. Mas deu certo, ó. Aí só vou colocar aqui pra saber qual é qual. Até que deu bastante coxinhas. Eu fiz 3 recheadas de creme de ricota, 4 com mussarela e fiz 4 pequenininhas sem nada. Agora a gente vai levar isso aqui para air fry. Pronto, já coloquei todas aqui e 200 graus. Vou colocar 10 minutos. Quando der 5, eu venho, dou uma viradinha e aí deixo mais 5 porque parece que é 10. Mas aí a gente vai olhando, vai saber juntas. Alexa, timer de 10 minutos. De 5. Vamos ver. Ah, tá maravilhoso. Ó, eu dei um queijo ralado que sobrou ontem. Eu fiz assim, ó, um pouquinho dele. Ah, estourou. Pera, deixa eu tirar daqui. Tô comendo uma pequenininha. Ah, mas tá quente. Olha a fumaça. Ai. A de ricota deve estar simplesmente incrível. Porque imagina aquela ricota quentinha. Não preciso nem falar que esse é o meu almoço, né? Essa aqui é de ricota. Dá pra ver aqui, tá vendo? Gente, ficou muito bom. Ó, ela abrindo por dentro. Dá pra ver? Tá focando, menina. Está focando. Não tá, né? Peraí, deixa eu virar. Ó. Nossa, que isso, galera. A de queijo. Uhum. Meu Deus! Eu não sei se vocês sabem, mas batata inglesa tem baixo teor calórico, né? Ela é menos calórica, por exemplo, do que o arroz. E é por isso que vocês me veem comendo tanta batata. Porque batata é bem menos... A batata inglesa é bem menos calórica do que você colocar arroz no prato. Você come mais batata do que você come arroz pela mesma quantidade calórica, entendeu? Então, isso aqui é real oficial fit. Porque é frango desfiado e batata. Batata inglesa. Ah, top. Real, muito bom.